Hello, lobinhos e lobinhas, tudo bom com vocês? Gente, vocês estão vendo aí no título do vídeo, eu vou trollar, eu trolei minha amiga mikaemy. Então essa conversa foi ontem, né, pra eu gravar hoje, que essa conversa foi ontem à noite. Então bora lá. Ela me passou o número dela do WhatsApp, então ela falou, oi amiga, eu falei, oi, tudo bem? Aí eu disse sim. Eu falei, sim, é você. Aí ela disse, eu tô. Aí eu falei, que bom. Eu falei, Mi. Aí ela não gosta que ninguém chame ela de Mi. Porque o nome dela é Mikaemy. Aí ela disse, não. Aí ela falou, eu não gosto. Gosto de que você me chamar assim. Aí eu falei, kkkk. Aí ela colocou esses emojis aqui de brabo. Eu falei, desculpa. Ela falou, tudo bem. Aí eu mandei um monte de emoji. Falei, mikaemy, ela falou, oi, eu não sou a Vanessa. Ela disse, como assim? Você não é a Vanessa? Eu falei, eu sou a Júlia, mas ninguém falou. Sério? Posso perguntar uma pergunta? Umas coisas, quer dizer, eu falei assim. Quantos anos você tem? Qual a sua cor favorita? E roxo. Aí ela disse, ah tá. Eu falei, e o que? Aí ela disse, nada. Eu falei, ah tá. Ela disse, manda a foto do seu rosto. Eu falei, tá. Aí eu mandei essa foto da Júlia nimegril. Maravilhosa. E o meu celular tá descarregando. Que ótimo. Então ela disse, é você mesma? Eu falei, sim. Manda áudio. Aí eu falei pra ela, Sou a Júlia nimegril e sim a Vanessa, sua amiga mikaemy. deixa eu colocar de novo, porque eu não escutei muito direito, não. Sou a Júlia nimegril e sim a Vanessa, sua amiga mikaemy. Aí eu mandei esse áudio. Aí ela disse, oxe, eu jurava que era ela. Falei, mas quando começar as aulas eu vou te pegar. Aí eu disse, tchau, deu ruim. Deu ruim, aí disse, tchau, tchau, gente. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau.